Fala galera, tudo bem com vocês? Seja bem-vindo a mais um vídeo. Meu nome é Gabriel, mano, faz um bom tempo que eu não apareço por aqui, né? Eu sei disso. Mas hoje estou aqui no Galpão 55, vou mostrar um pouco de conteúdo pra vocês. Até o final do vídeo eu mostro, explico pra vocês aí o que aconteceu, porque o canal ficou tanto tempo parado, demorou? Hoje estou aqui na Moca, iremos gravar aí mais um evento aí que tá acontecendo. Mano, hoje tem bastante conteúdo, ó. Bastante coisa diferente por aqui, demorou, galera? É isso, se você gosta desse tipo de conteúdo, já se inscreva aí, deixa seu like e bora pro vídeo. Aí galera, já aqui no começo do galpão temos alguns carrinhos antigos, mano. Espero que o áudio esteja bom, porque aqui dentro está um pouco de barulho, tem bastante gente chegando. Meu, se liga nesse Fusca. A frente do Fusca com a outra frente do Fusca, mano. Isso é louco. O evento tá começando, mano, tá só no começo. Vou gravar mais um pouquinho aqui pra vocês aqui, mano, ó. Dois Fusqueta, top também, mano. Isso aqui parece mais estilo Mad Max, né, mano? Mais pra guerra. Top também, mano. Ah, mas aqui é outro nível, hein, mano. Olha isso aqui. Nossa, mano. Olha essa Porsche, mano. Isso é louco, isso aqui é bonito demais, mano. Olha. Isso é louco, galera, olha isso, meu. Claro, né, mano, tinha que ser o Carreira. Tem uns carrinhos também aqui, ó, diferenciado. Top, meu, top, hein. Eventozinho promete. Ah, esse aqui é lindo demais, mano, olha isso. Mano, não tem como um cara não gostar de um bagulho desse, mano, olha isso. Mostrar um pouco pra vocês aqui, ó, da frente desses daqui. Espero que o áudio esteja bom, porque, mano, aqui dentro tem música rolando. Ó, aqui também, ó, tem uns diferenciados. Assim, eu vou aproveitar que o evento tá um pouco vazio pra mostrar bastante dos carros, entendeu? Porque quando a galera chegar fica meio ruim pra filmar, beleza? E esses brinquedinhos aqui, hein, mano, top, hein? Mercedes e Bentley, mano. Isso aqui só quem conhece sabe, mano. O quão raro esses carros aqui, quão caros eles são, filho. Aí, mano, essa frente aqui, mano, não tem como, velho, olha isso. Top demais, velho. E aí, será que anda? Eu acho que anda um pouquinho, né? V12 biturbo. Top demais, mano, olha. Isso é louco. Isso aqui também, mano. Isso aqui, se não me engano, também tem um motorzão, viu? Essa daqui, claro que todo mundo já sabe, né? Não preciso nem falar o que é isso aqui, né? Bem top também, mano. Vou mostrar um pouco mais aqui do evento pra vocês. O que temos aqui é Porsche, meu parceiro. Não tem como não mostrar, né, mano? Olha isso. Aí o cockpit é outro nível, né, meu parceiro? Conversível. Tiver aquele sol partindo aquele rolê na estrada, filho, já era.
Isso aqui, alguém já viu? Um Fusquinha modificado dessa forma? Só aqui, filho, se encontra. Outra paradinha bacana aqui também, ó. Esse aqui deve ser pra você viajar. Carrinho dos Flintstones. Temos algumas réplicas aqui também na parede. Aí galera, ó, se liga nesse sistema aqui de som, mano. Simples e eficaz. Subzinho do lado. Amplificador escondido aqui, ó, embaixo, entendeu? Você ainda tem porta-mala e um som top, mano. Aqui do lado temos essa nave, né, filho? Aqui não tem nem o que dizer. Se liga, mano, olha. Isso aqui é um projeto bem pensado, galera. Temos mais uma aqui, ó. Com o interior, mano, espetacular. Se liga nesses bancos, mano. Isso aqui é top demais, mano. Quem já andou num banco desse aqui, mano, tá ligado como é que é, velho. Ó, se liga nessas rodas. E o que mais, hein? Se liga nessa pinça, meu parceiro. Pinça de Porsche, mano, tá ligado? Isso é louco, mano. Acho que a pinça desse carro aqui, mano, deve ser o tamanho da roda do meu, velho. Mano, muito grande, velho, de verdade. Muito top, mano. Outro carro também sensacional aqui no evento. Tipo essa Commander aqui, mano. Se liga no sistema de som da Commander, mano. Isso aqui é outro nível, galera. Olha isso, mano. Ó, o sub, tá ligado, mano? Os amplificador, tudo organizado, bateria, meu. Isso aqui é outro nível de som, galera. Mano, não vejo a hora de fazer uma paradinha dessa no Palio, tá ligado? Temos mais um HB20 aqui, ó. Também com as paradinhas tudo organizadas, caixinha de som, sub, tá ligado, mano? Olha isso, velho. Mano, isso aqui é som de qualidade, galera, mano. E você não perde o porta-mala, filho. Isso aqui é outro nível, mano. Tudo bem que esse aqui, o porta-mala já é gigante, mas se fosse um cara, mano, é simplesmente colocar a caixa de som aqui de cada lado, velho. E não fazer uma parada dessa. Isso aqui é sensacional. Então, galera, aqui temos mais um exemplo, mano. Se liga nesse Polo, velho. Meu, tudo organizadinho, tá ligado? Bonitinho, sistema de som, iluminação. Meu, isso aqui é top demais, velho. Olha, uma parada que é bem pensada, tá ligado? E, mano, você não perde o porta-mala, velho. Tipo, não precisa de muito, tá ligado? Temos mais um quadradinho aqui, mano, bem alinhadinho. Olha que top, mano. Só quadradinho de qualidade, galera. Cê é louco. Aqui, ó, temos também mais alguns carros também em exposição, tá ligado? Pra quem quiser escutar um som. Temos mais um aqui também que acabou de fazer o teste. Galera, aqui, mano, é pra quem curte um som de qualidade, tá ligado, mano? Não é aquele som automotivo, mano. Aquele som que você curte o grave, curte o médio, tá ligado? Olha isso aqui, mano, com volante de Porsche, mano. Vou mostrar aqui pra vocês, ó. Aqui, ó, um Subaru. Mano, top também.
isso, galera, mais um final de um evento, mano, Garage 55, espero que tenham gostado. Já se inscrevam aí no canal, deixa o like, mano, espero trazer mais conteúdo top aí, igual esse aí que eu trouxe, beleza? Tamo junto, qualquer novidade aí, só acompanhar nós lá no Instagram, demorou? É nóis, falou!